Beleza? Como foi sua corrida? Olha, foi uma corrida de recuperação. Quando eu passei em primeiro na primeira volta, já teve um toque na minha traseira. Eu fiquei aqui nos pneus. Quando os auxiliares tiraram, eu acabei ficando em último, né? E tive que fazer toda uma prova de recuperação, né? Não sei em qual colocação eu cheguei ali, mas valeu. Isso aí. Tamo junto. Let's get out of this place.